É isso aí, rapaziada. Vou tirar aqui para vocês dar uma olhada na mula. A Mercedona aí, rapaziada. Você tá doido, motorista? Estão começando mais um vídeo aqui no nosso canal, Thiaguinho Vlog. Olha o espelhão da mula. Espelhadão, olha lá. Caraca, você tá doido, um toquinho. Rapaziada, tô vendo que a imagem não tá boa. Correto, a internet está no 5G, olha lá, ó. Tá no 5G ali, ó. Olha lá, faz o L. Pessoal quer roubar a internet minha? Faz o L agora. Então vamos lá, gurizada. Tá aí, ó. A mulona, vamos ver se vai. Vamos ver se vai dar pra jogar, gurizada. Provavelmente vai travar bastante. Vamos testar os faróis da bichinha. Alto, baixo e lanterna. Vamos ver assim mesmo. Então é isso aí. Esses daqui são os tipos de câmera que tem, rapaziada, ó. Positivo. Então é isso, gurizada. Vamos se jogando por aqui, gurizada. Inscreve no canal, deixa o like, deixa o comentário para quem não é inscrito. Deixar um beijo e um abraço a toda a gurizada do nosso grupo Drive Jobs lá. Já já vocês também vão estar se botando aqui também no Eurotruck, positivo. Vamos tentar jogar, gurizada, porque essa hora é complicado. Na verdade, é nem a hora, gurizada. Eu escolhi uma sala aqui que tá lotada. Fui colocar aqui para fazer um teste, aí a sala entrou. Falei, ah, vou jogar ali para ver. Então é isso aí, gurizada. Episódio 50 até a cidade de Viana. Positivo. Quase que é Vilhena aqui onde eu moro, hein? Então a imagem não vai estar boa, mas faz parte do jogo, cara. Faz parte do show. Você tá doido? Bora se botar, rapaziada. Muita gente jogando essa hora, gurizada. Minha internet também não tá muito boa, não. Então é isso aí. Deixar um beijo e abraço a todos inscritos no canal. Um beijo especial pro meu filho, Eduardo Souza Barbosa. Pai te chama de montão. E a toda gurizada aí do nosso grupo. Positivo? Já já o comboio vai ser monstro. Você tá doido? Pra quem quer pegar os comandos aí, ó, RT acelera. RT lá em cima, ó. RB é seta pra direita. LB é seta pra esquerda. LT freia. Correto? Essa primeira setazinha aqui, nessa cruzinha aqui, ó, em cima da direção que ele tá mexendo, tá vendo? Essa primeira lá em cima, lá, é as câmeras. A do lado esquerdo ali são faróis. A do lado direito aqui é limpador de para-brisa, positivo. E essa de baixo aqui eu nem sei o que que é. Ah, de baixo é onde vê o mapa, onde faz isso aqui, ó. Onde sai. Positivo. LT ali é buzina. L3 é buzina. Então é isso, vamos se mandar, gurizada, ali pra Viana, positivo. LT também é freio e ré. É freio e marcha ré também. Mas tá ruim, rapaziada. Hoje é mais tá ruim. Não tá travando, mas tá ruim. Aguenta aí, gurizada, que eu vou sair de servidor. Vou trocar de servidor e vou voltar aí. Vou trocar de servidor aqui rapidinho e já volto. Pera aí. Então é isso aí, rapaziada. Trocamos de servidor. Vamos ver se agora melhora um pouquinho a imagem. Positivo? Então, tudo isso que eu falo, gurizada. Essas coisas a gente tem que aprender pra gente não ficar incomodando as pessoas, entendeu? Ah, fulano, a imagem tá ruim. Pô, às vezes o cara tá em live, às vezes o cara tá lá ocupado com a família, entendeu? Aí vai ficar explicando a gente as coisas. Então a gente tem que dar nosso pulo, rapaziada. Positivo.
Bora que bora. Sempre não melhorou um pouquinho, não melhorou 100%, mas melhorou um pouquinho. Estamos sem bateria também. Mas vai dar bom, gurizada. Você tá doido. Lembrando que sempre tô saindo desse mesmo lugar, por quê? Porque é minha garagem, gurizada. É a minha garagem, positivo? É a garagem que já veio original do jogo. Mas você pode criar garagem em tudo quanto é lugar do país. Melhorou já o servidor, tá vendo? Usar a imagem? Não tá 100%, mas tá uns 50%. Então é isso aí, gurizada. Euro Truck Simulator 2, gurizada. Até a cidade de Viena. Positivo. Vamos de boia, estamos vendo a cidade. Será que eu errei alguma rota ali? Tá indo lá embaixo para poder voltar? Oxi. Eita, doido. Parar ali pra tirar um print, rapaziada. Parece que aquela não foi muito boa, não. Segura, moço. Parar aqui pra fazer a print, rapaziada. Vai ser aqui mesmo. Segura, Thiaguinho. Agora sim, olha o vidrão da mula, gurizada, meio espelhado. Hã? Top, né? Então vai ser desse. Vai ser aqui, gurizada, nossa print pose. Então é isso aí, gurizada. Vamos se mandar, que a gurizada já tá buzinando ali. Bora que bora. Tá bastante movimentado hoje, cara. Você tá doido? Mercedão tem som de Iveco. Eu acho que eu entrei a entrada ali, gurizada. Eu errei. Porque, olha lá, não faz sentido. Eu vim lá de cima do mapa ali, ó. Quebrei a direita, fiz essa rotatória todinha. Tô saindo à direita novamente, vou pegar a direita ali, ó.
Então eu acho que eu errei, gurizada. Não prestei atenção conversando com vocês e errei o GPS ali. Então é isso aí, gurizada. Brabo tem nome, Euro Truck. A X6. Mais travada. Episódio 50 da cidade de Viena. Muita gente jogando, gurizada, essa hora. Domingão, todo mundo em casa, né? Já viu? Fica lotada a sala, rapaziada. Opa, volta, Thiaguinho. Tá doido? Acho que eu meto a cara no acesso fechado ali. Bem devagar, gurizada. Sem pressa. Tudo na calma. Tiramos as placas do caminhão, gurizada. Quero ver o radar pegar agora. Agora é cor e cacete, rapaziada. Horário do jogo agora, gurizada. 7h20 da manhã, rapaziada. Agora é pau e pau, rapaziada. Arrancamos as placas do caminhão, gurizada. Estamos sem placa, positivo, vamos se jogar. Não tem radar, não tem nada agora para segurar nós. Pau e pau, rapaziada. Você tá doido?
Pena que a imagem tá ruim, hein, rapaziada. Senão, poxa, o vídeo só vai ficar top. Então é isso aí, gurizada. Aquilo que eu sempre falo, segue sempre o caminho do bem, gurizada. Honra teu pai e tua mãe. Correto? Confia em Deus que as coisas vão dar certo. E é isso aí, gurizada. Marcha. Você tá doido. Amigo que te leva pra furada não é seu amigo, gurizada. Correto? Quem gosta de você vai querer sempre o seu bem. Então fica a dica aí sempre do Thiaguinho Vlog e vamos jogando. Pega o radar agora que quero ver. Agora vamos baixar um pouquinho, né, rapaziada? Que com certeza vai ter acidente aí pra frente. Eita! Eu mesmo criei outro dele. Quem falou que o freio pega? Quem falou que o freio pega, gurizada? Aí deu ruim, hein? Tu é doido. Vamos devagar, rapaziada. Vamos jogar devagar. Pra não causar mais transtorno, rapaziada. Você tá doido. Tem três estágios de limpador, tá, gurizada? Tem esse aqui, temporizadorzinho. Tem esse aqui que é o segundo. E o terceiro, rapaziada. Chuva com neblina, rapaziada. Tá bom? Tá. Vamos fechar mesmo, filho. Quem tem que segurar é ele, uai.
Essa viagem aqui tá feia, rapaziada. Imagem ruim. Imagem ruim, rapaziada. Chovendo, acidente, travando. Opa, segura. Trava assim, feio. E aqui, como eu tirei a configuração do freio original, rapaziada. Original que eu falo, configuração do jogo, né? Coloquei a minha configuração, igual de caminhão mesmo, sabe? Caminhão não freia de uma hora pra outra. Num curto período de distância. Rapaziada, chuva que derrubou, né? Mas que imagem feia, rapaziada. Nada não. Vou trocar de servidor de novo, velho. Segura aí, rapaziada. Vou trocar de servidor de novo. Tá muito ruim. Pera aí. Então é isso aí, rapaziada. Trocamos de servidor. Bora ver se melhora, usada. Essa hora é feia. Tá tudo lotado, usada, o servidor. Tá tudo cheio, rapaziada, a sala. Por isso que a imagem fica ruim. E aqui é de graça, né? Não tem assinatura. É, rapaziada, a sala tá tudo cheia, tá cheia pra jogar. Vou fazer até meia hora de só, gurizada. Positivo? Depois a gente completa mais tarde pra ver se
Se tem menos gente na sala, positivo? Tá muito feio mais, rapaziada. Vou encostar aqui na área de descanso. Então é isso aí, rapaziada. Vou parar aqui pela área de descanso aqui, positivo. E aí depois a gente volta aí, gurizada, num próximo vídeo, positivo, com a imagem melhor. Beleza, rapaziada? Então é isso aí, vamos filmar a mulona novamente aí de fora. Aí a imagem como é que tá, rapaziada? Sem condição. Então é isso aí, gurizada. Um beijo, um abraço, gurizada. Beijo e abraço não, vou ensinar vocês a salvarem. Vamos lá. Você quer sair do jogo, quero salvar, Thiaguinho. Como é que eu faço? Ó. Seta, tá vendo o controle no meio ali em cima do telefone? No meio do telefone, da imagem? Lado direito, ó, clicou na seta. Vem aqui, ó, arrasta com essa cruzinha pra cá, em cima desse negócio aqui, ó. Você arrasta com essa cruzinha pra cá, ó. Bem-vindo, lá, ó, já tá tocando, ó. Salvar e carregar, letra A, pum. A de novo, pum. A de novo, pum. E salvar, pum. E agora vocês podem sair. À vontade. Positivo? Então é isso aí. Um beijo, um abraço, cruzada. Deixa aquele like, esse botão, você dá doido. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you. Yeah. I just wanna be.